A Inmes lança no mercado a nova furadeira IF-4, desenvolvida para atender o marceneiro em suas necessidades de furação para fixação de dobradiças e dispositivos de montagens de móveis e calço, no sistema de 48 mm, sendo a única máquina do mercado com essa medida. Possui 6 mandris de furação, réguas com medidas em milímetros e polegadas, mesa de apoio ampla, 2 batentes de fácil regulagem, motor de 1 cavalo, possibilidade de ligar em 220 ou 110 volts, acompanha chave hexagonal de 2,5 e 6 mm, uma broca direita de 35 mm, uma broca direita de 20 mm, 2 brocas esquerdas de 10 mm, 2 brocas esquerdas de 5 mm, 2 brocas esquerdas de 2 mm e 2 adaptadores para a broca de 2 mm.